bom dia galera! E aí, ó quem tá chegando aqui, é o Mecânico Raiz. Tudo bem com vocês aí? Vocês que chegou nesse canal aqui, sejam bem-vindos aqui nesse canal. Você que chegou aqui como um carro sem freio que está chegando, você está chegando no canal certo. Vamos começando aqui, hoje esse vídeo aqui. Hoje a gente estamos aqui com um Fox 2015, barulho na suspensão, beleza? Já identificamos aqui, vou mostrar aí para vocês. Já está desmontado, vamos mostrar aí o que está sendo feito aqui, beleza? E aí, estamos de volta aí, beleza? Então está aqui, ó, Foxzão, motor MSI, o famoso motor 1.6 aqui, 16 válvulas. Esse aqui é 6 marchas, hein, pessoal? Carrão, hein? Carrão top, hein? Então estamos aqui mostrando um pouco para vocês aí, vem acompanhando a gente aí, ó. Mas, ô mecânico, como é que você vai mexer nesse carro sem a sua chave? Você deixou a sua chave em casa? Não pode esquecer a minha chave, a chave do mecânico. Ah, então ó, agora vai então. Segue a gente aqui, vou mostrar um pouco pra vocês aqui, ó. Eu vi que você desmontou a roda, tirou a bandeja. Isso. O que tá fazendo aí? A bandeja, tá? Esse carro aqui chegou aqui pra mim aqui com barulho na suspensão. Detalhe, ele já tinha feito um orçamento aí, não vou falar o local, porque não cabe a mim falar o local e nem aonde foi feito o orçamento. Certo. Condenaram um monte de coisa nesse carro, sendo que esse carro é 2015 esse carro. O carro tá apenas com 80 mil quilômetros rodado, hein? Então identifiquei aqui, pessoal, o que acontece muito, vou deixar essa dica aí pra vocês também. Nessa linha desses carros, Voyage, o que acontece muito, tá aqui, ó, bieleta, a simples bieleta, ela dá folga nas pontas dela aqui no terminal e isso causa muito barulho, fica um barulho incomodante dentro do veículo, certo? Só que nesse caso a gente vai trocar ela e só a bandeja também tá ruim, já foi trocada a bucha, mas colocaram a bucha e deram uns pingos de solda, ou seja, foi um serviço feito que meio na gambiarra, entendeu? Então tá aqui, tô deixando essas dicas pra vocês aqui. Outra coisa, causa muito barulho também, a bucha do estabilizador desse carro, ela resseca muito, aí você passa na lombada, fica aquele famoso nheque, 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 nheque. Isso incomoda demais, tá? Então vamos fazer aqui, vamos fazer o reparo desse carro aqui e daqui a pouco voltamos para vocês finalizando o vídeo. E não deixe de seguir o nosso canal, deixar o joinha lá e simplesmente só com esse dedinho aqui, ó, pum, se inscrever no nosso canal. É isso aí que fortalece a gente, tá fazendo os vídeos para vocês aí, buscando todo dia um conteúdo diferente. E aqui você tá no canal certo, beleza? Então venha com a gente, até daqui a pouco. Volta outra coisa que eu quero deixar que é bem da hora esse detalhe que ficou nesse carro aqui, ó. Já vi gente que comprou esse carro aqui e ficou perguntando como que é o porta-malas não ser na chave. Tá aqui, ó. Apenas você fazer isso aqui, ó. Virar o símbolo pra cima. O símbolo vira, mecânico? Vira, ó. Virou o símbolo aqui e já destrava, ó. Isso aqui, ó. Já abre. Nem eu sabia dessa. Então é isso aí. É cada dia aí deixando mais dicas pra vocês aí. E vem seguindo a gente. Outra coisa, ó. O cliente aqui, ó, tem pressão. Ele gosta das coisas bem feitas, certo? Então aqui, ó, vai ser trocado também os 4 pneus desse veículo também, porque tá com o pneu remold. E ele vai fazer a substituição desse pneu aí, beleza? Até mais. Aí, pessoal, o cliente deixou as peças compradas. O mecânico indicou as peças. Nós vamos trocar, o mecânico vai trocar a primeira bandeja aqui, né? A gente já deixou todas as peças compradas. Aí é só mecânico arrepiar. A chave raiz tá lá, ó. Daqui a pouco vai pegar a chave raiz e vamos terminar o processo aqui, ó. Aí, ó, estamos de volta. Quero dizer outra coisa aí, ó. Pensa que o mecânico raiz também não tem, ó, videogame? Tem videogame sim, pessoal. Qual que é o videogame do mecânico raiz? Esse videogame aqui, quando a gente precisa fazer uma leitura no sistema de injeção do veículo, tá aqui, ó. A gente faz com o aparelho. Então, ou seja, não é só porque é um mecânico raiz que não conheço de injeção eletrônica. Aí também para vocês aí, para vocês conhecerem tem que estar atualizado, né, mecânico? Tem que atualizar, senão você fica para trás. A banda toca, a carriola anda e você fica para trás. É isso aí, pessoal, escuta a dica do mecânico aí, ó. Pessoal, o mecânico foi pegar as ferramentas. Lembrando que isso aqui é um Fox Highline, tá? E qualquer dúvida que vocês tiverem, quiserem alguma dica, só deixar comentado aí embaixo no vídeo aí, tá? Deixa comentado aí, deixa o seu like. Qualquer dúvida vocês perguntam aí, ó. O mecânico voltou. Quero deixar aí outra coisa aí. Fala pra nós, meu. Eu tenho a solução para tirar o nheque-nheque
vocês gastamos, sabe apenas quanto? Querem saber? Quase nada, mas deixa comentário, quem quiser saber, comente lá. Como é que é, mecânico? Tirar o nheque gastando quase nada? Quase nada, certo? Aí vocês vão eu quero saber essa dica. A primeira coisa que o pessoal fala, vamos trocar o kit de bucha de barra estabilizadora. Você Então, troca, você roda uma semana e volta o barulho. Então aqui, o Mecânico Raiz tem a solução. Então você tá falando que tem como fazer isso sem trocar nada? Sem gastar nada? Nada. Eu tenho a solução, é só comentar lá, quem quiser então saber. Comenta aí, pessoal, comenta aí embaixo aí, que eu também quero saber essa solução aí, hein? Aí, pessoal, o mecânico já acabou de instalar a bandeja nova. Pessoal, quero falar pra vocês também que às vezes tem comentários falando que a gente pula a etapa do processo, mas não é por maldade não. Aqui, ó, 2 compressores grandes, tá vendo? Aí durante a gravação eles fazem muito barulho, aí não dá, acaba que atrapalha a gravação e vocês acabam não escutando nada, entendeu? Aí sempre quando a gente dá uma cortada assim, a gente pula uma etapa, é justamente por causa disso, para não ficar um áudio ruim para vocês não conseguirem escutar. Aí, ó, para quem fala que trabalhar de mecânica é moleza. É moleza mesmo, ó, deitado, ó. Deitado na tábua aí, ó, caindo na areia nos olhos. Fala aí, mecânico Raiz, como é que é? Dormindo debaixo do carro, hein? Aí, mecânico dormindo debaixo do carro, deitado na tábua, caindo na areia nos olhos. É uma delícia. Aí, é uma delícia, não precisa nem de colírio, você já usa areia logo no meio. Aí, mecânico Raiz é assim, ó, esse aí é raiz, ó. Isso aí é raiz. Como é que é a nutelagem hoje em dia? É skatezinho que eles usam pra trabalhar embaixo do carro, é luvinha na mão. É óculos, fala aí, mecânico. Elevadorzinho pra não forçar a coluna. Não tem chave raiz também. Assim é fácil, é a mesma coisa que... Aí, pessoal, estamos de volta aqui com o mecânico Raiz, ó. Ele tá trocando dessa vez a bieleta desse lado aqui. Desse lado não trocou a bandeja não, né, mecânico? Não, não vai precisar. Não vai precisar não, né? Não. Esse lado aí tá bom a bandeja, né? Não tá zerado. Ah. Ô, mecânico, fala uma coisa pra nós aí. É que tem muito... Igual eu, por exemplo, eu não manjo muito nessa parte aí de bandeja, bieleta, essas coisas assim. Você falou da outra vez, agora há pouco, que é fácil, assim, tem coisa que é fácil. O que mais acontece assim com quem não entende? O que é mais fácil de ludibriar quem não entende? O que acontece aí com quem age na maldade aí? Tem muito mecânico que age na maldade. Primeiro passo, você chegar com um carro, seja, principalmente rede de centro automotivo. O que a gente faz para perceber se o mecânico tá na maldade? Como é que é? Primeira coisa, se o cara não tiver na maldade, ele vai ter a primeira coisa, a boa vontade de levantar seu carro na sua frente, dar uma verificada primeiro, te mostrar passo a passo realmente se tem alguma coisa ruim ou não. Agora esse que já levanta o carro lá, põe no elevador, levanta e depois já chega logo para você falar: seu carro tá ruim, isso, vai precisar fazer isso, pronto. Aí você já não sabe mais nada, porque aí já te enrolou. Então a primeira coisa é ficar atento aí com esse tipo de coisas aí. Então é bom ficar atento sempre logo no começo, assim que o mecânico já tá... Então é isso aí, rapaziada. Vou terminando, finalizando mais esse vídeo aqui pra vocês aqui, ó. Vídeo finalizado com sucesso, carrão aí, ó, bacana. Ficou top demais, beleza? Então, se inscreva aqui no nosso canal, deixa o seu comentário, deixa o seu joinha e vai lá com o dedinho, igual o dedinho aqui, ó, do Mecânico Raiz e pum! Lembrando, não paga nada para ser feliz, beleza? Então fiquem todos com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo.